Oi, gente, tudo bom com vocês? Uma coisa, nós nunca vamos desfrutar de uma vida se nós não decidirmos fazer isso com qualidade. Nós precisamos acreditar com toda a verdade que Deus, Ele deseja que nós tenhamos alegrias constantes e nós podemos escolher entrar nessa alegria. No vídeo que eu fiz aqui na semana passada, Mais Do Que Uma Rotina, eu falo sobre nós disciplinarmos as nossas reações emocionais. Tudo é uma questão de escolha. Você pode ter momentos ruins e ficar tristes, mas você não pode decidir ficar e permanecer nesse momento triste. Se vocês olharem bem a natureza, Deus, por princípio, Ele nos proporciona alegria. Por exemplo, Ele nos equipou para nós sentirmos o sabor dos alimentos. Ele também nos concedeu o sentido do olfato para que a gente possa sentir o cheiro maravilhoso das flores. Ele também nos deu o tato para que a gente possa sentir o carinho de um toque afetuoso. Então, se você perceber, a criação dele é toda cheia de fontes de alegria. Então, por que que a gente não pode usufruir dessa alegria que Ele nos deixou? Experimentar a alegria é vitalmente importante para a nossa saúde física, para a nossa saúde emocional, para a nossa saúde mental e espiritual. Por isso, hoje eu quero trazer para vocês 5 dicas de pequenos hábitos que podem nos proporcionar esse bem-estar, essa alegria, mesmo em dias estressantes ou aqueles dias bad. A primeira prática é você dar vida à vida. Quando você dá vida a uma vida, ela trará isso de volta para você. E você pode fazer isso de várias formas. Você pode cuidar de plantas, por exemplo. Você pode cuidar de um animal de estimação. Você pode dar vida a um novo projeto. Eu amo isso, faz eu me sentir muito bem cuidar das belas coisas que Deus deu pra gente. Isso me faz ter uma comunicação com a natureza e automaticamente isso também nos conecta com Deus, porque tudo foi criado por Ele e cuidar das coisas que Ele criou faz com que a gente se sinta amado. Fazer um chá antes de dormir é simplesmente maravilhoso. Pra mim funciona bem muitas vezes porque me relaxa e faz eu dormir como um anjo. Além de servir muito para quando eu tenho aquelas dores de cabeça no período menstrual. Tenha seu momento só de gratidão a Deus. Se você puder anotar essas gratidões, melhor ainda. Porque quando você tiver aqueles dias ruins, aqueles dias meio bad, sabe? Você pode pegar essas anotações e ler, anotar outras gratidões, porque isso faz com que a gente recorde tudo que Deus fez por nós e tudo que Ele ainda pode fazer e com certeza vai melhorar o seu dia. Tenha um tempo para você. Faça exercícios, tira um momento para você ter aquele banho de beleza, de relaxamento. Se permita ter um momento para você e seus pensamentos. Faça algo que sirva como terapia para você. Pode ser ler, fazer as unhas, cuidar do seu jardim. Enfim, você sabe aí o que te traz prazer, o que serve como na terapia para você. Então, tira um momento para fazer só isso. Tenha um momento para você fazer o seu devocional ou a sua leitura, seu momento de oração. Eu já fiz um vídeo aqui no canal falando como que eu faço o devocional. Se você quiser, eu vou deixar o card aqui. É muito importante que você tenha esse momento para o seu alimento espiritual. A nossa alma, a nossa mente, ela é bombardeada todos os dias com sentimentos ruins. Ansiedade, medo, estresse, insegurança. E para isso, nós precisamos também alimentar o nosso espírito todos os dias. Porque muita gente fala que a carne é fraca e tal. Mas nós precisamos lembrar que a carne pode ser fraca, mas o nosso espírito é forte. Para isso, a gente precisa alimentá-lo. A alegria e a diversão estão aí disponíveis para a gente, assim como a miséria também está disponível. A justiça e a paz estão disponíveis para a gente, assim como a condenação e a guerra também. Há bênçãos e maldições disponíveis para nós. Por isso que Deuteronômio 30:19 sempre nos diz para nós escolhermos a vida de bênçãos. Então é isso, gente. Pratique essas dicas que eu acredito que pode trazer muitas alegrias aí para o seu dia, porque nós é que podemos provocar também as nossas alegrias, principalmente em dias estressantes. Se você gostou, não deixe de dar um curtir, comenta aqui o que você acha ou o que você faz de diferente para trazer mais alegria para os seus dias e compartilhe esse vídeo com seus amigos, com a sua família. Um beijo, fique com Deus e tchau!